consegue resumir aí? O que, que vai acontecer com essa gata aí? O que, que ela tem? O que, que ela faz? O que, que aconteceu? Bem, na casa do emocional e mental dela, de vez em quando ela oscila um pouco com angústia, às vezes depressão. Tá? Ela oscila um pouco, de vez em quando. Agora, na parte do dinheiro, é bom segurar. Um pouquinho de dinheiro aí. Porque ela pede cárcere. Cárcere é uma figura que encarcela, não é perdas. Tipo, guarda o dinheiro que geralmente de 3, 4, 5 meses, mais ou menos, a pessoa precisa de um din-din, digamos, uma viagem, comprar alguma coisa. E se não tiver, ou pede emprestado ou adia o sonho. Ou seja, cuidado que dinheiro de paquita, nesse estado que vocês estão, pode din-din voar. Agora, na área amorosa... Conta-me tudo, Emílio. Agora, é isso que a gente quer saber. Ó... Eu não sei, eu vou dizer o que tá aqui, ela depois confirma, tá? Mas é, há um envolvimento com pessoa compromissada. Caldo do Dragão... Caldo do Dragão é figura de adultério. Então quando essa figura aparece, ou é alguém que pode ser ou casado, ou noivo, ou tem namorada, ou tem um caso, mas alguém tem compromisso, tá? E ela tem via. Se ela persistir no objetivo, ela vai esperar um pouco. Mas a pessoa realmente desfaz e entra no caminho dela. E é casamento definitivo. É casamento pra vida toda. Tem que ter paciência. Entendeu? Por enquanto vai ser a outra, meu anjo. Por enquanto. Menina, que babado forte é esse, garota? É. Que é isso? Agora tu ficou... Antes tu tava rosa, por causa do sol que tu pegou errado. Agora tu tá vermelha. Ah, e um detalhe. Esse homem não é carioca. Ele tem que ser fora do Rio de Janeiro. Se ele está no Rio, ele é paulista. Pode ser até de outro município. Petropolitano, Cabo Friense. Mas carioca não é, com certeza. Ele não pode ser carioca. Tá? Cantinho, vai pro cantinho. Vai pro cantinho. Não vou nem confirmar pra mim, porque eu já sei que tá certo.